Campo Sócio. É? Campo Sócio. Nada. Poxa, eu não tá com uma conta de sangue, pingo de fome, pô. Alô, galerinha, bom dia, boa tarde. Nós estamos aqui na BR-232, destino a Arco Verde, meu amigo. Fazendo mais um videozinho aqui, vocês verem aqui como é que tá a situação da BR-232. E vamos que vamos. Galera, não se esqueça de inscrever no meu canal, deixar meu like, viu? E quem inscreveu no meu canal, que Deus ilumine a todos. E vamos que vamos. Estamos aqui no Close Foco, aqui do nosso amigo Alberto. Nós estamos aí, vamos atrás de ver se a gente compra um carrozinho ali, pra gente ganhar uma uva, né? E assim a vida sempre vai desse jeito. E vamos que vamos. É isso aí, meu amigo. Vamos embora que a noite é cumprida. Hoje é sábado, meus amigos. Hoje é dia de tomar aquela cerveja bem geladinha, Skol, aqui desce redondo. É isso aí, galera, estamos aqui no Close Fox 2014. Anda não, você amostra, viu? É mata, bicho é valente, bicho é bom. É isso aí, galera. A gente quando pega a BR, a gente vê de tudo. É acidente, é redemoinho, é bebo na BR, é complicado. Tem que ter muito cuidado, viu? E quando for dirigir, galera, não esqueça, não beba. Se tomar um copo de cerveja, a sua visão já muda. Não faça isso, faça como eu. Tomei um sucozinho de maracujá. Tô aqui calmozinho, gravando um videozinho para vocês verem. E vamos que vamos. Passando aqui de frente, vira copo. Galerinha, vou mandar um alô pra galera aí de Alto Paraíso de Goiás, viu? Mandaram aí um comentário aí, muito obrigado e Deus que ilumine todos. Mandar um alô a galera de Umurama, no Paraná, viu? Mandaram um comentário, muito obrigado e Deus ilumine a vocês todos. E vamos que vamos.
pra falar com o pessoal. Beleza. Bater aquele papo, depois colocar no YouTube. Aí a galera quer conhecer, aí visualiza mesmo. É isso aí, meus amigos, nós estamos chegando já perto aqui de Ipanema. Dá o quê? Pesqueira Ipanema dá o quê? 12 quilômetros, né? Ele fala, é distrito de Pesqueira. E Pesqueira, para onde a gente vai, dá o quê? Dá uns 4 quilômetros. Infelizmente o verão chegou, né? A gente tem que chegar no tempo de você pegar aquela praia, pegar aquela barragem, aquele belo pirão. É bom demais. Também que é um verão, tá tudo, as barragens estão tudo cheias, né? É isso aí, galera. Um beijo, um abraço e até os próximos vídeos, se Deus quiser.